Fala galera, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo e hoje, como vocês podem ver, a gente tá aqui num vídeo um pouco diferente, galera. Esse vídeo aqui é pra simbolizar a conclusão da primeira semana do Festival de Desenho que eu e meu amigo Phantom organizamos no nosso Discord. Se você não sabe do que se trata, galera, a primeira coisa que eu digo pra vocês, entra na porra do Discord. Então vamos lá que eu vou explicar pra vocês o que é esse Festival Semanal de Desenho. O Festival Semanal de Desenho não é nada mais, nada menos que uma gincana que eu e o Phantom criamos pra gente conseguir interagir mais com o pessoal lá e ainda mais conseguir treinar um pouco o nosso desenho, que também é um grande dos nossos objetivos, né? O nosso objetivo maior. E ele funciona da seguinte maneira. A cada semana a gente sorteia um tema e todo mundo que quiser participar faz um desenho relacionado ao tema e ao final da semana a gente junta todos esses desenhos, faz uma votação e os desenhos mais votados aparecem no meu vídeo e o desenho mais votado da semana do festival vai receber a tag de Mestre Desenhadeiro. No caso, essa semana já teve, né, a primeira edição. A gente fez como se fosse uma gincana piloto para ver como é que ia funcionar. Funcionou muito bem. Tivemos bastante participantes, todos muito talentosos, né? Então eu vou estar passando aqui o desenho deles, né? Como é o primeiro episódio, vou passar todos os desenhos que tiveram, mas a gente tem as nossas regras lá, que a partir dessa semana, os 5 mais votados vão estar aparecendo aqui nesse vídeo, inclusive o meu próprio desenho que eu vou fazer para participar com vocês. Claro, eu não vou estar concorrendo à tag com vocês, mas eu quero muito participar com vocês e compartilhar meus desenhos. Então, vamos lá. Como vocês podem ver no fundo aí, deve estar rolando a minha speed art. O problema é que, por causa do fantasminha, eu não consegui gravar tudo. Mas vocês vão ver ele terminado aí agora. Esse foi o meu desenho. O tema dessa semana foi demi-humanos. E eu me inspirei e fiz uma menina tubarão, né? Como vocês podem ver, uma menina tubarão surfando. Esse foi o meu desenho pra simbolizar o final desse festival. E agora vamos pro desenho dos nossos candidatos, não é mesmo? O primeiro desenho que eu vou estar passando pra vocês aí é o desenho do Luigi. Ele fez um homem gavião, né? Muito bonito. Muito cheiroso, parece que tem uma bandeira do Brasil lá atrás. Bonito, gostei da cor, verde, bem brasileiro. O próximo desenho que eu vou mostrar pra vocês é o desenho de dois irmãos muito talentosos que estão lá no servidor, que é o Magnus e o Naruto Uzumaki. Ambos fizeram desenhos com uma pintura muito boa, né? Eles tiveram ideias parecidas. Eu gosto muito dos desenhos deles porque eles puxam bastante pro realismo. Então, eu não... de verdade, até se eles não tivessem ficado entre os 5, eu ia acabar mostrando o desenho deles, porque realmente ficou muito bom. Teve o desenho do Pepino, que é o homem hipogrifo, um centauro, na verdade, hipogrifo. Bom, galera, o Pepino dispensa elogios, né? Todo mundo sabe que o cara manda muito bem, ele tem um estilo de desenho muito único, muito legal. Sinceramente, fiquei muito feliz que ele participou aqui com a gente. Temos aqui o desenho do Roca, que ele fez essa criatura com esse crânio, esse cetro todo obscuro. Roca também é um cara que entrou no servidor e me surpreendeu com a qualidade dos desenhos e das pinturas deles. Eu gosto muito do processo de criação que ele sempre compartilha com a gente. Pra quem não sabe, a gente tem um chat de arte que a gente sempre compartilha o que a gente tá fazendo. E o Roca é um cara que eu sempre gosto muito de ver o trabalho dele estampado lá. Mas, ah não, antes que eu me esqueça, tem o desenho do meu... querido não, né? Mas o meu aprendiz fantasminha, ele fez aqui algumas das próprias personagens dele, ele tá desenvolvendo uma história em quadrinhos. Então essas aqui são as personagens dele, não vou dar spoiler, não vai xeretar, hein? Então vamos lá, né? Esses foram os desenhos e agora vamos para o grande ganhador da semana. Foi até uma história bem engraçada, porque a pessoa não queria participar, porque tava sem ideia, eu enchi o saco dela pra participar e no final ela foi lá e ganhou, né? Que foi Sakuya, com seu incrível cogumelo mago aventureiro. Sakuya angariou quase 20 votos de todos os participantes do Discord, então parabéns Sakuya, você obteve o selo de mestre desenhadeiro da semana. Meus parabéns. E assim foi concluída a primeira semana do nosso festival, galera, que estão todos os desenhos que participaram, né? Eu gostaria de verdade de pedir que quem quer participar, entre aí no Discord. Logo, logo, dia 15, já tá sorteando outro tema pra gente participar e eu espero vocês lá, beleza? Então vamos, que vocês vão estar concorrendo aí, né? Ah, tá aparecendo no meu vídeo também, eu sei que vocês querem aparecer. Então vamos lá, todo mundo participar. Entra no Discord, tá na descrição. Senão eu mato vocês. E é isso aí, galera. Um abraço.